Estamos de volta e agora está aqui ao meu lado a Ana e a Noeli, que vão falar um pouquinho para a gente sobre a experiência, né, do câncer de mama. Bom dia, Noeli. Bom dia, Ana. Bom dia. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer as duas, né, por participar conosco por uma causa justa, como você mesmo citou, né? Então, vou começar com a Ana, que já está com o microfone. Ana, conta pra gente um pouquinho da sua história. Quando é que você descobriu que você teve esse câncer? Como é que foi essa descoberta? Foi um exame de rotina? Você percebeu no autoexame? Fala um pouquinho pra gente. Eu percebi num exame de rotina. Eu tive, em 2005, eu tive a descoberta do câncer. Na verdade, em 2003, ele tinha dado um pequeno foco, que ainda não era o CA, mas 2005, sim. E aí ele veio no laudo com uma palavrinha meio chatinha, multifocal. Então ele já tinha dado dois focos e poderia dar mais. Então por isso eu resolvi tirar a mama toda. Então eu fiz a mastectomia total. E foi um exame de rotina, você não sentiu você mesmo? Como? Não, foi exame de rotina. Você foi fazer uma ultrassom? Fui fazer uma mamografia e acusou. E não esperava nada, não sentia nada de dor, nada. Né? Na verdade, o câncer, esse é o problema dele, ele é silencioso, né? Como é que foi para você receber esse diagnóstico? Foi assim, o chão abre, você não sabe o que pensar. E agora? O que vai acontecer? O que eu vou fazer? O que vai acontecer comigo? Né? Então, é assustador. Como é que você vai contar porque para a mãe, para o marido? Porque eu fui ver o resultado da mamografia, eu achei que estava tudo bem. E aí, tomar a decisão da cirurgia, porque aí você tem que... Resolver. Você tem que resolver. Então, eu não precisei fazer químio e rádio. Eu precisei tomar um remédio durante 5 anos. E fazer o acompanhamento a cada 6 meses. Porque ele poderia voltar na outra mama, que graças a Deus isso não aconteceu. Deixa você um recado, então, para as pessoas que estão nos assistindo. Para as mulheres, né, principalmente. E depois a Noeli vai contar a história dela para a gente. Tenham muita fé. Façam o tratamento certinho. Né? Façam o tratamento corretamente. E principalmente façam os exames todo ano, porque eu descobri no começo, então por isso que eu tive um resultado bom, por isso, e estou curada. Então fazer os exames, a prevenção é assim a melhor coisa. Então fazer os exames todo ano para ver se está tudo em ordem, porque descobrindo no começo, você tem aí uma chance muito grande, como eu tive, como a Noeli teve também. Noeli, como é que foi para você? Você também descobriu num exame por um acaso? Foi fazer um exame de rotina? Um exame de rotina, igual a Ana falou, fui fazer e percebi que não tinha, assim, que tinha alguma coisa estranha, porque ficou repetindo os exames, mas aí, né, fiz várias vezes naquele dia, o médico me chamou e falou assim, olha, eu não estou feliz com o seu resultado, vai procurar, vai investigar. E foi quando eu procurei a doutora Assunção e, infelizmente, né, diagnosticada, já tinha assim, uma infiltração pequena, mas tinha, então ela sugeriu que ao invés de um quadrante, eu fizesse a mama toda. Diferente da Ana, eu passei por quimioterapia, né? E estou no acompanhamento de 5 anos. Só que é assim, é igual a Ana colocou, primeiramente, Deus. Coloca Deus e confia. Porque também, se o médico fizer a parte dele, Deus fizer, e nós não fizermos a nossa, então vamos confiar. Porque eu colocava assim, eu tenho duas opções. Ou me descabelar e achar que está tudo perdido, ou enfrentar. E nós tivemos a oportunidade do tratamento, que bênção, né? Que bênção. Você fez quimioterapia, perdeu cabelo. Perdi cabelo. E olha que esse cabelo é todo seu. Todo meu. Olha que cabelo mais lindo. Não me adaptei com peruca. Então, assim, é cada um, né? Deve se adaptar. E fui feliz, nenhum momento me constrangi, nenhum momento encontrar alguém. Nossa, não. Tô aqui. O que é um cabelo perto da vida? Tava falando pra Ana. Não é nada, né? Nós tivemos a oportunidade. Me considero curada, apesar de ir até em janeiro de 2014, já me considero curada. Isso já é ótimo, e né? E só tenho a agradecer muito pelos familiares, esposo, filhos, nora e pelo neto, que me deram maior apoio, outros familiares. Mas é assim, aquele negócio, igual a Ana colocou, que tem hora que é você. É você, não adianta assim, as pessoas se empenharem se você não acreditar, né?
E nós temos que acreditar. Bom, mas nem vou falar para você deixar um recado, porque você já deu o recado total para todo mundo, né? Eu acho que as mulheres que estão nos assistindo, quem está passando por isso, ou quem todo mundo pode vir a ter, né, esse diagnóstico. Gente, se espelhem nelas, se espelhem em outras mulheres que estão com essa força, com essa garra, porque é difícil? É, mas pode ser vencido, né? Com certeza. Olha aí, vocês duas aí, lindas, maravilhosas e mais feliz ainda, como você acrescentou, e você que está vendo a vida de uma outra forma, não é? Bom, eu gostaria de mais uma vez agradecer vocês. Vocês querem deixar mais algum recado para alguém? Fiquem à vontade. Só queria mandar um beijo para a doutora Assunção, que também comigo, foi ela que fez a cirurgia. E só tenho a agradecer, é uma pessoa maravilhosa. É uma pessoa muito iluminada, exatamente. Quer falar alguma coisa, Lili? Eu também agradeço de coração a doutora Assunção, que é um ser humano ímpar, profissional excelente. E também falar para as mulheres que não deixem de fazer os seus exames. Não deixe, porque eu acho que a prevenção ainda é a melhor opção. É, com certeza, né? E por isso que a gente bate tanto aí no Outubro Rosa, né? Com certeza. Nós estamos aqui com um pouquinho de tons de rosas diferentes, né? Tem vários tons aqui, entendeu? Mais uma vez, obrigada então, ok?